Olha, a Harley-Davidson, gente, mostrou um crescimento no ano de 2017 muito superior ao ano de 2016. E você vai conferir essa reportagem agora. Roda aí! Mesmo com a economia recessiva e o segmento de motocicletas em queda, em dezembro do ano passado, entre as montadoras que fabricam modelos com mais de 600 cilindradas, a Harley-Davidson registrou o primeiro lugar em participação de mercado, com 21%. No acumulado do ano também houve crescimento, já que a marca teve 17,6% de participação em comparação aos 13,7% de 2016. Com isso, a companhia torna-se uma das únicas que teve crescimento de market share no período anterior. O ano de 2017 foi de grandes desafios, mas de bons resultados para a Harley-Davidson do Brasil, que registrou 5.295 unidades fabricadas, crescimento de 12,2% em relação às 4.719 unidades produzidas em 2016. Isso se deve ao lançamento da linha 2018, que com os novos modelos do mercado nacional e uma família de motocicletas totalmente renovada, já está disponível no último mês do ano em toda a rede de concessionárias da marca no país. Para os próximos 10 anos, a Harley-Davidson Motor Company vai lançar 100 modelos em todo o mundo, uma estratégia agressiva a longo prazo, com parte das ações ligadas também à nova estratégia de comunicação global da companhia.